Pode começar? Ao vivo. Olá, bom dia. Mais uma vez estamos no Congresso Nacional de Energias Renováveis e Sustentabilidade. Né? Estamos aqui no nosso sexto encontro síncrono, né? Com duas palestras, a minha sobre análise reserva econômica e reserva ambiental e da professora Silvia Nebra, da Unicamp e ABC, né? Federal do ABC, sobre cálculo das exergias químicas, né? E, na sequência, temos a apresentação dos trabalhos, né? Ok. Professora Mônica? Alô, bom dia a todos e a todas. Professora Silvia, que satisfação contar com a sua presença aqui. Professor Eduardo também, Álvaro e demais participantes. A gente tem uma sessão bem interessante agora pela manhã. E a gente começa, né, com o nosso cronograma, a primeira palestra, né, a do professor Eduardo. O professor Eduardo quer fazer algum comentário para depois a gente começar com a sessão de perguntas? Ah, sim, ok, perfeito. Eu só queria lembrar que eu fui aluno de mestrado e doutorado da Unicamp, né, e fico muito contente com a presença da professora Silvia. Ela foi minha professora de análise de segunda lei, né, então realmente tive um prazer de ser aluno dela, né, e gostei tanto que continuei trabalhando, né, com análise de segunda lei, exergia, né, e incrementando nos outros reserva economia e reserva ambientais, né. A palestra eu procuro mostrar, né, a exergia economia, que seria uma combinação da exergia com o custo, né? Então, inicialmente a gente tem a termoeconomia e tem várias metodologias, seria a exergoeconomia ou teoria do custo exergético, tem algumas metodologias que variam um pouco, né? Então, eu defino, né, pelo método do SPECO, o que que é produto e o que que é combustível, né? E assim fica fácil para fazer um balanço exergético, né, e depois combinar o balanço exergético com o balanço reserva econômico, né, acrescentando aí a taxa de custo do componente, né, e aí você faz um conjunto de equações, tá? Então, é importante você, né, os pesquisadores, né, ou alunos que estejam iniciando, calcular e comparar qual é o custo por unidade de exergia, por exemplo, de alguma planta, ou uma planta solar, ou uma planta que queima algum combustível, como bagaço, né? Temos aí aplicações interessantes, como aplicação de esgoto, formando biogás, né? E depois eu fiz a análise exergo ambiental, né, que ela é bem semelhante. Então, em vez de trabalhar com custo, a gente trabalha com impacto ambiental. Poderia utilizar vários impactos ambientais. Então, quem falou sobre impacto ambiental foi a professora Andréia, né, e a professora Mônica também. Então, eu uso o Ecoindicador 99, que é um indicador desenvolvido na Holanda. Então, ele trabalha com millipoints. Então, o que que significa millipoints? Você tem vários impactos ambientais, né, emissões, degradação do meio ambiente, aquecimento, né, da temperatura do oceano, e tudo isso tem várias unidades, e aí você adimensionaliza, né, ele divide por um valor médio, e depois pondera, coloca pesos em cada um deles, né, e aí no final você tem uma conversão, converte tudo em millipoints. Então, é importante fazer um ciclo de vida para cada componente, não tem uma influência muito grande, mas se calcula aí o impacto ambiental durante o ciclo de vida e converte ele por unidade de tempo. E aí, embute semelhante à taxa de custo, né, do componente, a gente tem uma taxa de impacto ambiental que envolve o ciclo de vida do componente. E aí, é interessante comparar, então, esse impacto ambiental, eu trabalho bastante com energia elétrica, então, qual é o impacto ambiental por quilowatt-hora ou megajoule, né, de eletricidade produzida em vários sistemas, né, ou ciclos. E aí você compara quem é que tem o menor impacto ambiental. Eu percebo que grandes influências são o impacto ambiental do combustível que você utiliza, se está utilizando um gás natural, né, ou carvão, então eles começam a aumentar essa taxa de impacto ambiental. E um outro fator seria as emissões. Às vezes, comparei, por exemplo, um diesel com biodiesel, né? O biodiesel ele tem um impacto menor na produção,
né, por quilograma ou por litro do biodiesel. Porém, o impacto ambiental dele não é tão bom, né, e a eficiência energética do biodiesel cai um pouco. Então, você, através dessa análise, vai ponderar qual é o efeito mais significativo, né, e no final você quer comparar o milipontes por quilowatt-hora ou milipontes por megajoule, né, daquela eletricidade produzida. Né, e sempre procurando, fazendo modificações no sistema de tal forma que você consiga reduzir esse impacto ambiental. Então, você trabalha com avaliação de custo, né, a exergoeconomia, e também avaliação de impacto ambiental. São praticamente os dois parâmetros, além da eficiência, né, energética ou exergética. São essas análises que ajudam quem é um tomador de decisão, onde eu vou investir num sistema ou outro. Né? Essa é a ideia da palestra. Né? Tem alguma pergunta para mim? Mas é isso, em resumo. E não esqueçam de curtir a palestra, né, de prestigiar. Sim, professor Eduardo, temos perguntas, sim. Inclusive, eu vou resgatar uma pergunta que não deu tempo do senhor responder durante a sua primeira palestra, né, a sessão de discussão, que era fazer um pequeno paralelo entre as diferentes metodologias. Né? As principais seria a teoria do custo exergético, né, lá da Espanha, e que foi, tenho que deixar claro que foi o professor Álvaro, tá, que encomendou aí essa pergunta, e fazer um paralelo com o SPECO, e depois mostrar um pouquinho algumas aplicações, né, da exergoeconomia, por favor. Certo, ok. Eu tive a surpresa quando eu comecei eu fui fazer o pós-doc na Alemanha, em Berlim, com o Sassarones, aí eu mostrei aí a teoria de custo exergético. E ele simplesmente, naquele jeito, né, meio alemão, meio grego, né, nem deu bola porque eu estava fazendo ali. Aí eu comecei a perceber que ele não trabalhava com teoria de custo exergético, então existia aí metodologias diferentes. Aí, bom, vou trabalhar com a dele, né, e termino o meu pós-doc. Mas, basicamente, a teoria de custo exergético, você vai, pelo pouco que eu sei, não sou especialista, você vai ter uma unidade de quilowatts por quilowatts, mais ou menos é energia por energia, então o custo é energia, né? E você atribui, acho que o parâmetro 1 nos custos específicos, alguma coisa nesse sentido. E na exergoeconomia, né, você vai ter aí um custo em dólar, né, realmente, por unidade de energia, por quilojoule, ou megajoule, ou quilowatt-hora. Né? As principais diferenças que eu vejo seriam também as equações auxiliares. Por exemplo, a teoria de custo exergético, ele atribui um zero, se ele tiver aí um condensador, o custo específico, e não sai nenhum custo. E significa que ele manda dentro do condensador aí, né, aí seria uma bomba na sequência, se for um ciclo Rankine, né, para todo o ciclo, e ele vai girando esse custo aí, vai se distribuindo. Já o método SPECO, ele não atribui zero, ele calcula uma taxa de custo, uma taxa de impacto ambiental no condensador, né, e depois ele realoca nos outros componentes. Né. Isso aí vai dando algumas diferenças, né, nos valores, e acho que um trabalho para comparar isso seria bem interessante, né? Eu diria que talvez seja mais difícil que os autores entrassem no acordo, né? Mas comparar seria uma boa, né? E as aplicações, deixei alguns aqui. Por exemplo, eu tenho esse... eu tenho que botar em apresentações, né? Ok, então, peraí, apresentar agora, eu acho que vai aparecer para todo mundo minha tela, ok. Tá. Eu vou colocar aqui um trabalho recente, inclusive ele estava até no proof, né, na prova, que é, eu fiz uma análise energética, exergética de um motor marítimo, né, a diesel, né, e algumas técnicas que eles fazem para diminuir as emissões de NOx, né, é queimar gás. Então, você diminui NOx e por exemplo, fuligem, outros poluentes aí, hidrocarbonetos. Né? Então, eu peguei
Como a gente não tem tantos dados, eu peguei um trabalho, né, uma referência 18, que era um motor, né, de combustão interna aqui, diesel marítimo. Ele é enorme, né? Ele gera uma eletricidade aqui, tá? Entra um gás natural que é comprimido, e entra o diesel, tem as emissões, então ele comprime o ar, então você tem aí um turbocompressor, ele retorna e vai acionar essa turbina a gás, vai acionar aí o compressor. E aqui ele gera, por exemplo, aquecimento numa fábrica, né? Temos um outro aquecimento numa fábrica de tintas aqui, ele vem. Aqui é um chiller, então, os produtos que ele gera, potência elétrica, água gelada no chiller, né? E aquecimento nessa fábrica de aquecimento e nessa fábrica de tintas aqui, e vários trocadores de calor para utilizar esse calor aí dos radiadores dele. Então, ele é um motor muito grande, capacidade, se não me engano, de 6 a 7 megajoules, né? E aqui eu fiz toda a combustão dele, ok? Fiz, eu peguei dados, né, sobre as emissões, então eu utilizei, deixa eu aumentar aqui, eu utilizei dados das emissões de hidrocarbonetos, de CO, né, de NOx, para calcular essas emissões, tá? Ok, mostrei, então isso aqui é a primeira lei para os sistemas reagentes, aqui os balanços de exergia, tá? Aí, eficiência exergética, aqui como é que eu vou calcular a taxa de impacto ambiental do componente convertido em tempos, né? Era um pouquinho mais simples, porque na exergia economia você tem, aí no caso, o custo, né? Os juros, então, no impacto ambiental nem tanto. Então, aqui coloquei análise exergética, né? Quem tem uma menor eficiência exergética é essa bomba, tá? Ok, descendo mais um pouco aqui, então, o impacto ambiental aí da minha eletricidade produzida, né? Deixa eu ver aqui, qual seria o ponto, retornando aqui, 40, 41, ok, então vou lá, ponto 40, 41, então o impacto ambiental dele aí, 58,63 unidade dele, milipoints por quilowatt-hora, né? Ok, então, a eficiência exergética, calculei a massa para calcular o impacto ambiental dos componentes, né? Exergia destruída, geralmente o próprio motor tem uma grande destruição de exergia, onde ele mais destrói exergia, né? Aqui eu calculei essas emissões, então, CO2, CO, NO, SO2, hidrocarboneto. Eu percebi que o NO que é significativo, né? Porque ele tem um impacto ambiental muito maior, mais de 1000 vezes, né, maior do que, por exemplo, o CO2. Tá? Então, o NO produz vários problemas respiratórios ao meio ambiente, né? Então, essa metodologia permite você quantificar, né, o dano das emissões. E o interessante seria comparar. Então, por exemplo, eu tenho aqui o impacto ambiental produzido na Grécia, né? Então, o quilowatt-hora dele tem 105 milipoints. Aqui é um outro trabalho que eu utilizei, biodiesel e diesel. Então, o biodiesel tem um impacto ambiental, né, menor, né, devido ao efeito do combustível, e já o diesel tem um impacto ambiental maior devido ao grande impacto ambiental na produção do diesel. Porém, as emissões, apesar de ser um pouco pior, né, e a eficiência no biodiesel, né, não atrapalhou, né, o seu resultado final. E aqui eu fiz esse módulo de trigeração, né, queimando diesel, completamente diesel, 71,8. E eu, né, e queimando uma mistura de, acho que, 80% de gás e diesel, né, apesar que o impacto ambiental para produzir o diesel e o gás natural não eram muito diferentes, eram até parecidos, tinha uma diferença de 10%. Então, utilizando esse modo gás-diesel, né, ele acaba se comportando aí como o ciclo Otto, né, e o ciclo diesel, né, combinados, ele tem produzido um impacto ambiental, conseguiu reduzir, né, essas emissões, principalmente de NO. Né? E aqui comparando, por exemplo, se eu uso uma planta de potência ultra supercrítica, devido à sua alta eficiência, eu consigo reduzir mais ainda. Né? Então, sistemas que têm uma alta eficiência são interessantes porque ele tem um melhor desempenho e produz, né, uma menor carga, né, de poluentes, então tem um melhor desempenho ambiental. E, por último, teve uma outra comparação. O que eu fiz? Eu usei um sistema onde eu retirei
né, os combustíveis convencionais. Então, utilizei aqui como biomassa o eucalipto. Aí eu consegui produzir, né, uma eletricidade com menor impacto ambiental, 27,8 milipontes por quilowatt-hora. Então, você verifica efeitos, por exemplo, de eficiência, né, quando você vai de um sistema com diesel e um sistema de ultra supercrítico, altas pressões e temperaturas. Então, você consegue reduzir o impacto ambiental e também a carga, né, de impacto ambiental que você consegue reduzir utilizando um combustível, né, ambientalmente mais amigável, como o biomassa de eucalipto aí, tem outras, né? Então, basicamente, e tem os efeitos das emissões, né? Você consegue reduzir também. Então, comparando esses 71 e 61, consegue reduzir o impacto ambiental da eletricidade produzida, né, utilizando um sistema que reduz as emissões, principalmente de NO, né? Então, essa daí seria, né, uma aplicação prática. Então, é interessante sempre testar. Se eu estou usando um combustível que tem ambientalmente seja melhor, às vezes você tem problema de umidade, por exemplo, na biomassa, então ele atrapalha a eficiência exergética, né? Você pode tentar secar ele. Então, tudo isso a gente consegue avaliar na análise exergoambiental, né? Acho que em poucas palavras, ou em muitas, né? Mais ou menos isso. Isso, obrigada, professor Eduardo. Aqui no YouTube não temos perguntas, mas aí eu abro para o professor Álvaro, professora Silvia, se quiser fazer algum comentário. Sim, pois não, fica à vontade. A professora Silvia, estou vendo que ela está pensando bem ali, ela vai se encostando. Estava lembrando de... Eu estava falando de fazer um trabalho comparativo. Eu lembrei que na tese do Sérgio Cerqueira, que foi meu orientado, a gente fez uma comparação entre as diferentes teorias que da exergoeconomia, inclusive a proposta do Sassaronis, do Valero, do Frangopoulos, e que são um pouquinho diferentes uma das outras, né? Na realidade, eles querem se diferenciar e falam que são muito diferentes, mais ou menos, sim, são. Particularmente, Sassaronis e a Prosto Valera é muito parecido, né? Mas, enfim. Sim, é verdade. Muito, mas Sassaronis quer que seja diferente, vai falar isso. Nós temos um trabalho comparativo que, inclusive, foi muito divertido, porque eu não pude viajar e foi o Sérgio Cerqueira, que foi num ECOS, que apresentou trabalho comparativo. Vocês imaginam que ele tinha os autores na plateia, né? E ele fez a comparação, apresentar aqui o Sérgio Mineiro, né? Aliás, foi reitor recentemente da Universidade Federal de... Não é de Belo Horizonte, é de outra cidade. Itajubá? Ele, o Sérgio foi reitor. Ele está em São João del Rei, Federado São João del Rei, Minas Gerais. Exatamente, foi reitor lá e recentemente terminou a reitoria dele. Então, ele apresentou o seu trabalho e eu perguntei, mas o que você fez quando eles começaram a discutir? Ah, disse, e eu fiquei de lado e deixei eles se matarem. Porque realmente, olha, era só você tentar colocar algo que eles se matam, né? Isso é um pouco da história do desenvolvimento da termoeconomia, da exergoeconomia. Agora já os ânimos têm arrefecido, estamos todos mais velhos, então não acontece isso tanto, mas, não, digamos, uns 10 anos atrás era bem divertido. Então, o Sérgio teve essa experiência e tem um trabalho publicado nosso onde a gente compara, né? os diferentes approaches. Particularmente, nós pegamos aquele mesmo trabalho que eles têm um número da Energy que é dedicado a isso, que é a análise de uma turbina a gás, né? Uma turbina a gás, cadeira de recuperação. Nós pegamos esse mesmo trabalho e em cima dele trabalhamos, né? Mas já existe nesses termos, né?
O que eu estou achando muito interessante agora é justamente o que você fez, Eduardo, de ir para a área ambiental. Eu acho que o que tem que fazer agora, o Stanek está trabalhando lá na Polônia muito também nisso, e acho que é uma área bem interessante. Parabéns por estar desenvolvendo, viu? Ah, obrigado, professora. Eu acho que quando eu fui, eu não sabia onde eu estava me enfiando. Essa é a verdade. Tanto é que quando eu voltei, eu senti assim, já me falaram, olha, você vai cair para o outro lado da Espanha e tal. Mas um dia eu conheci a professora Mônica, ela me chamou para uma defesa, eu falei, ó, os nossos pais, entre aspas, né, os orientadores, vivem brigando, mas a gente não tem nada a ver com isso. Mas a parceria depois foi boa, né? Mas eu brinco que se eu andar na Alemanha, eu não posso andar do lado dela, e se ela for para a Espanha, ela não pode andar do meu lado. Alguns problemas, é. Mas é, acho que é bem isso. Mas obrigado aí pelas colocações da professora Silvia. E até o professor Silvio falou que brigavam muito pelas metodologias, né? Mas que bom que agora está mais calmo. Agora estamos todos mais velhos, inclusive... Sassaroni está se retirando e também Frangopoulos, né? Então, se aposenta. Ah. E quando se aposenta na Europa, se aposenta mesmo. Some dos congressos, né? E das apresentações. Mas eu acho muito interessante a combinação do ciclo de vida com a exergo ambiental, né? Que é uma aplicação exergética. Ela consegue dar uns resultados interessantes e você compara. Por exemplo, se vai usar um combustível, uma biomassa, um biogás, então esse ciclo de vida dele do combustível tem um peso muito significativo no resultado final dos produtos. E aí eu deixo para a Mônica fazer o ciclo de vida. Isso, a análise exergética, a exergoeconomia, né, e a ACV, elas se complementam, né? Uhum. Então, é um casamento interessante aí. Certo, professor Eduardo. Então, a gente passa para a segunda etapa, né, dos nossos comentários. Né? Professora Silvia, por favor, se apresente, fale um pouco da sua palestra, por favor. Na verdade, eu não preparei nada, né, porque eu nem sabia que formato ia ter, ou sei lá, pensei que ia só fazer pergunta. Então, só para comentar, tem algumas coisas que na palestra que está disponível na internet, eu não cheguei a comentar e acho que vale a pena a gente refletir um pouco. Uma delas é em relação à questão do cálculo da energia de todos os produtos que têm carbono. Porque, veja, em geral, é muito adotado... a minha palestra trata do quê? Trata do cálculo da escolha do sistema de referência para o cálculo de energia, né? Então, esse sistema de referência, eu falei somente do professor Chagut e seus continuadores, porque realmente é o que todo mundo está, em geral, adotando, né? Assim, em termos de um sistema abrangente como o do Chagut, eu só conheço mais um, que é quase tão abrangente, mas que não vingou, digamos, como proposta. E só conheço dele, assim como sistema abrangente e que é adotado em geral. Né? Agora, dentro disso, há um aspecto em relação às substâncias que contêm carbono, que ele adotou como referência para o carbono o CO2 que está dissolvido na atmosfera. E a questão é que esse CO2 está aumentando. A concentração dele está aumentando. Então, a minha pergunta é, será que a gente teria que recalcular tudo? Mas, bom, graças a Deus está aumentando devagar, então eu acho que eu fiz com meus alunos, eu propus fazer um cálculo com os alunos agora da UFABC, fazer um cálculo justamente do impacto que teria, digamos, levando em conta a concentração atual, não a que tinha usado o Chargo nas suas contas. E, realmente, por enquanto, não. Por quê? Porque é muito, digamos, pequena
Então, mesmo tendo aumentado um pouco ainda, o efeito não é tão grande no cálculo das estergias, mas é uma coisa que temos realmente que ficar alerta. Outra coisa em relação a uma pergunta que o Silvio me mandou pelo WhatsApp, não sei se está por aí, o Silvio de Oliveira. O professor Silvio acho que estaria numa reunião na Petrobras, mas sim, aí eu posso fazer a pergunta, né, que o professor Silvio deixou. Seria as soluções, né, dos sistemas água, brometo de lítio, principalmente usados em sistemas de absorção por refrigeração, né, é possível calcular a exergia química dela considerando o ideal, sem considerar, né, aqueles fatores de atividade, né, e o erro seria significativo, né? A professora Silvia tem um trabalho interessante sobre a exergia química da água brometo de lítio, né? Teve uma, inclusive foi um mestrado de uma pessoa que agora é meu colega no UFABC, né, que é o Reinaldo Palacios Bereche. E, digamos, realmente nós tivemos, quer dizer, a minha questão, a gente entrou a estudar os sistemas com brometo de lítio água, e a minha questão era, bom, e aí, como é que a gente calcula a energia dessa solução? Fomos pesquisar a característica da solução, justamente, bom, a má notícia é que é uma solução que é bastante fora do ideal, né? Ela tem uma característica parecida a outras soluções com as quais nós também temos trabalhado, que são as de água e sacarose. E realmente, por exemplo, no caso do brometo de lítio água, a causa da pergunta do Silvio, eu voltei ao trabalho que nós temos publicado, e realmente é uma solução que, por exemplo, acima de 50% de concentração, ela já não dissolve mais o brometo de lítio na água, né? E tem um, particularmente essa solução, esperto desse limite de diluição, começa a ter um comportamento muito esquisito. Então, realmente tem que levar em conta a atividade. Não dá para simplesmente trabalhar com a concentração como seria uma solução ideal, né? Então, recomendo, no caso, tem soluções que são assim muito caprichosas, digamos. Tem que ter um cuidado quando tem que calcular a energia de uma solução, porque tem algumas que são nada, não tem nada a ver com algo ideal. Então, tem que ir atrás da informação em relação, por exemplo, entalpia, não é linear, entropia, faz qualquer outro negócio. Eu estava vendo as curvas agora, nada é uma reta, é tudo curva para todo lado, e inclusive também em relação à atividade, é tudo fora do ideal, e realmente dizer que vai calcular isso já considerando ideal é um absurdo. A menos que seja num estágio em que está muito diluída, né? No comecinho pode ser, mas se vocês vão para áreas um pouco mais, para uma faixa um pouco mais concentrada, aí a coisa muda de figura completamente, né? Então, isso era um alerta que eu queria aproveitar a pergunta do Silvio, porque é um alerta que já eu não toquei na minha fala, porque já era muita coisa. Não quis agregar mais informação, né, a que estava dando. Mas alerta aos que querem calcular exergia de soluções, tenham cuidado. Tenham cuidado primeiro em averiguar como diabo é aquela solução e que ela faz, né? Como ela é, particularmente perto dos limites de concentração, que é onde elas piram e vão para qualquer lugar com os valores. Tá? Ok, professor, obrigado. Eu achei muito interessante quando a senhora aborda os ambientes de referência, né? Na atmosfera, primeiro é o ar atmosférico, que é muito utilizado para você calcular a exergia química dos hidrocarbonetos, dos combustíveis. Aí depois na água, que é utilizado nos sistemas de evaporação de água, destilação. E depois dos sólidos, por exemplo, a produção de gesso, né? Você tem a desidratação do cálcio, então você precisa realmente saber essas exergias químicas.
Eu observo que alguns trabalhos, por exemplo, secagem e produção de gesso, simplesmente ignoram a exergia química do cálcio hidratado e do cálcio, então eles não têm resultados assim precisos, né? Eu teria só uma consideração, na verdade são duas, né? Uma é, por exemplo, para calcular a exergia química dos combustíveis, você pode queimar esse combustível com ar atmosférico e formar água. Tem alguma orientação de quanto de ar você usa? Porque eu sei que tem uma pequena oscilação. Se ele tiver o ar estequiométrico, ele dá um valor um pouco maior, né? E a segunda pergunta é se a solução de água amônia também pode ser considerada ideal. Tem alguma ideia? Então, só essas duas perguntas. Tá bom, e você me mandou uma das algas, também me calculou a energia de uma solução com algas. Essa das algas vou ficar devendo, porque tem que pegar o trabalho original que o cara menciona, né? Mas aquilo lá tem cara do cara ter considerado uma concentração, eu acho que não vai ser tão difícil de trinchar. Em relação à água, amônia também não é não ideal. Lamento, mas é não ideal. Em geral, tenha muito cuidado com as soluções, porque até agora, as que eu tenho me defrontado são não ideais. E aí, a energia, você tem que calcular com a atividade e tem que encontrar alguma forma de você expressar essa atividade. Agora, o ES tem um cálculo de energia de soluções de água amônia. Você pode, perdão, de propriedades da água amônia. Daí propriedade, isso. Daí dá para calcular a energia. Mas só lamento falar, gente, cuidado com as soluções, que quase todas são não ideais. Quer dizer, as que a gente usa, pelo menos, a menos que seja muito diluída. Se é muito diluída, podem considerar. Espera, você me perguntou da água amônia, você me fez outra pergunta. Quantidade de atmosférica. Olha, é que idealmente eu teria que calcular com ar estequiométrico, né? Não ar, cuidado. Bom, aí que está. E como você vai usar a sua referência, né? Idealmente eu teria que considerar com estequiométrico, mas claro, o que pode acontecer é que não seja, né? A tua combustão não seja estequiométrica. É o mais normal, que não seja. Então, vai ter que considerar que não é. E não tem muito jeito. Ok, tá bom. Acho que o professor Álvaro quer fazer algum comentário, uma pergunta? Obrigado aí. O Álvaro, eu gosto dos comentários do Álvaro no WhatsApp. Me diverto. Bom, professor, obrigado. A mãozinha vai fazer. Veja, você não me conhece, mas eu lhe conheço há muito tempo, né? Inclusive você me ajudou muito no mestrado, através desse aluno seu, Bereche, né? Eu fazendo mestrado com o professor Charamba, nessa parte dessa economia, né? Para brometo de lítio e água. Eu lembro que na época eu estava com problema no cálculo da parte química, né? E Charamba disse, não, Álvaro, procura ela, tal. E eu sei que você me mandou um artigo que ainda não tinha sido publicado. Disse, ó, você pode utilizar, veja aí. Porém, não pode citar, porque esse artigo ainda não foi publicado. Então, assim, essa sacada dessa ajuda que você me deu naquela época, você me levou para frente. Eu estava parado há muito tempo e isso me ajudou muito. Né? Inclusive, a tese de mestrado desse aluno seu, né, o Bereche. Então, eu queria lhe agradecer, porque realmente, assim, eu lhe conheço pelos papers, os comentários dos professores, Jorge, Charamba, enfim. Não lhe conheci pessoalmente, estou lhe conhecendo agora virtualmente e queria lhe agradecer e parabéns pela história de vida, né, que você tem na parte da academia, né? E obrigado, né? Depois de 10 anos, obrigado pela força. Tem um aluno virtual e não sabia. Ok, acho. Caramba, é um velho amigo. Caramba, eu sim, é um velho amigo, né? Desde as épocas em que ele trabalhava muito com solar e tudo. Não sei se continua trabalhando com solar. Trabalha ainda. Charamba é meu pai aqui no Brasil, né? Charamba é o cara que me guiou na vida acadêmica. Obrigado. Ok, obrigado, professor Álvaro. Professor Silvia, muito obrigado pela participação, né? Mônica, acho que tem alguma pergunta ou segue no próximo trabalho?
Tem uma pergunta aqui rapidinho no YouTube. Professora Silvia, como seria um cálculo de exergia química projetando o aumento do CO2 na atmosfera a longo, médio prazo, né, em termos dos compromissos até 2030 e 2050, né, se existe alguma metodologia pronta para fazer essa projeção? Vixe Maria! Olha, metodologia pronta, acho que não. Mas a grande sorte que temos é que mesmo aumentando a concentração de CO2 na atmosfera, o impacto que isso vai ter nos cálculos de energia não é tão grande, porque mesmo aumentando, ela ainda é pequena, né? Então, vai, digamos, as caixas decimais que ela vai mudar não são das primeiras, são lá no final. Então, não se poderia pensar, de todos os modos, valeria a pena, se alguém quiser fazer a conta, eu posso ajudar, de considerar o impacto que teria, mas veja, o impacto é grande, teríamos que recalcular as tabelas do Chagas, porque ele tem toda, ele tem, ele adotou o CO2 como referência para calcular o carbono. E o carbono está presente em toda a química orgânica. Hidrocarbonetos, combustíveis. Toda aquela tabela da química orgânica teríamos que recalcular. E depois, inclusive, também teria a ver com as combustões, ou seja, nos muda tudo. Graças a Deus, o efeito é pequeno, mas, de todos modos, valeria a pena fazer uma estimativa de se o CO2 vai aumentando, que impacto tem. Tem também, não sei, aí poderia mais levar a Mônica a falar o impacto que teria em termos do reserva ambiental, né? Aí não teríamos que... Nossa, bastante cálculo teríamos que fazer para ter um bom trabalho aí. Alguém para fazer um doutorado nisso aí. Apareceu uma caixa de marimbondo isso daí. Sim, está mexendo, não é? Exatamente, está mexendo em algo que tem a ver com muita coisa, né? Então, o efeito vai ser grande. Estamos falando que o efeito vai ser grande em termos reais, né? Mas também nos cálculos vai ser. Ok. Certo. Obrigada, professora Silvia. Pronto, professor Eduardo, acho que a gente pode seguir, né, com os apresentadores. Isso, perfeito. Temos agora o trabalho número 34 do Lucas. Olhando aqui, opa. Acabei mexendo aqui, que é a análise experimental do consumo de energia em câmaras frigoríficas, estudo da influência do ajuste da temperatura interna set point, né? A participação é do Lucas. Fica à vontade, Lucas. No nosso trabalho, basicamente, nós fizemos a utilização de dois tipos de câmaras frigoríficas, né? Fizemos as câmaras frigoríficas de congelamento e as câmaras frigoríficas de resfriamento, utilizando também unidade de evaporadora e unidade de condensador. Então, nosso trabalho foi feito no IFPE, do Campus Recife. Nós tivemos utilizamos, né, o desempenho, fizemos resultados para uma câmara frigorífica de resfriamento e também para a câmara frigorífica no modo de congelamento. Fizemos dois tipos de gráficos, né? Fizemos o estudo do gráfico para o desempenho médio de uma câmara frigorífica e também o desvio padrão para essa câmara frigorífica, né? E aí, para cada gráfico, nós fizemos uma variação de temperatura para cada ajuste de set point. Então, basicamente, nosso trabalho foi em cima dessa visão. E aí, nós tivemos
uma média de temperatura do trabalho em média de 28,5 graus Celsius, que é mais ou menos a média de temperatura que nós temos aqui em Recife, né? E utilizamos um comparativo de consumo de energia e superaquecimento do equipamento dentro do período de 6 horas para cada variação de set point. Então, no de resfriamento, no modo de resfriamento, a gente teve um consumo energético menor do que para uma câmara de congelada e fizemos a variação de 2 graus Celsius, num ajuste de 2 graus Celsius, de 1 grau Celsius e de 0 graus Celsius. E para a de congeladas, fizemos a variação de menos 16, de menos 17 e menos 18 graus Celsius. Ok, Lucas, obrigado. Eduardo, deixa eu só complementar um pouquinho para ajudar a complementar a ideia de Lucas, né? Lucas é meu aluno de extensão, né? E de PIVIC lá do IFPE. É um aluno que está começando, está no terceiro, quarto semestre de engenharia mecânica, né? Então, esse trabalho daí, de câmara frigorífica, né? Eu trabalho muito com essa área de refrigeração comercial, né? E, enfim, a ideia basicamente era tentar encontrar geralmente, aplicações reais de câmara frigorífica, os caras que têm a soga, utilizam esse tipo de equipamento, eles têm um consumo de energia muito alto. E, basicamente, eu não posso dizer um percentual, mas muito, assim, um percentual muito alto é devido a uma incorreta instalação ou configuração do sistema. Então, o que a gente está tentando fazer é encontrar, digamos, um ponto ótimo de operação dessas câmaras. Então, esse set point, né, que a gente tem que colocar, né, que para o sistema de controle, muitas vezes eles são colocados de forma aleatória. E você pode estar trabalhando em um regime muito alto, fazendo que a câmara gaste mais energia para produzir a mesma quantidade de frio, né, para conservar os alimentos. Então, nosso estudo basicamente foi isso, tentar encontrar, a gente analisou a parte de energia, né, com um equipamento para analisar a energia, a temperatura, e configuramos os novos padrões para diminuir esse tipo de problema. Então, a gente parou a pesquisa, né, porque devido à pandemia a gente não conseguiu levar isso para um campo real, que seria uma soga, né, aqui em Recife, porque a gente já conseguiu em outros equipamentos uma redução de 20% da energia, ou seja, o que o pessoal paga pela eletricidade aqui, né, na CELP, né, ele, com simples, digamos, modificações na configuração do controle e da operação da câmara, a gente pode obter entre 10% a 20% da economia de energia elétrica. Basicamente, eu queria acrescentar isso para vocês. Esse trabalho é mais um trabalho de, digamos, aplicado propriamente a um processo aqui para tentar beneficiar a sociedade. Tá? Ok, tá bom. Obrigado aí pela apresentação, professor Álvaro. Eu teria só, né, alguns comentários. Você calculou o desvio padrão ali, eu acho que você poderia ter verificado o erro aí das medições, né? Ia dar um. Acho que você já começou com um desvio padrão, né? Erros de média, alguma coisa nesse sentido. Né? E um momento eu vi um consumo energético, aí você botou em quilowatts, acho que deve ser quilowatt-hora, né? Ou quilojoule, acho que você acabou se enganando nos gráficos ali, porque será consumo de energia, mas é só observações. Está errada a legenda. A legenda está errada, porque quilowatt-hora, ou quilojoule. Isso. Ele falou uma média de 4,37 quilowatt, aí seria quilowatt-hora de consumo energético. Mas é interessante, eu acho que você tem realmente que fazer mais ensaios para tentar, né, fazer uma otimização desses sistemas. Né? O nosso consumo de refrigeração é bem alto, o nosso consumo de eletricidade para aplicações de refrigeração. Ok, professora Mônica, tem perguntas? Não tem perguntas aqui no YouTube. Ok, então, obrigado aí o Lucas e o professor Álvaro, né, pela participação, parabéns pelo trabalho. Né? Obrigado, um abraço, bom dia. Obrigado. Próximo trabalho é o 41, projeto de câmara fria utilizando aparelho de ar-condicionado convencional para preservação de alimentos. Temos aí o Vitor Furtado. Vitor, por favor. Bom dia a todos.
Bem, esse é o nosso trabalho, o projeto de câmara fria, utilizando aparelho de ar-condicionado convencional para preservação de alimentos. Tivemos a motivação desse trabalho devido a um pequeno restaurante que, por inúmeras vezes, era necessário a compra de insumos, e esses insumos, devido a esse custo logístico deles, acabava tornando até que inviável essas compras ou muito custoso. Devido a isso, fizemos uma proposta de fazer um projeto de câmara fria, e nesse projeto que a gente propôs era um projeto de câmara fria que tentando utilizar um ar-condicionado convencional e ver se ele tinha capacidade técnica suficiente para conseguir suprir a necessidade de alimentos dentro dessa câmara fria. Diferente do trabalho anterior, o nosso seria uma câmara fria, iria atuar acima dos 0 graus Celsius. Então, utilizando os dados de Vitória, Espírito Santo, conforme a NBR, deu uma temperatura externa de 36,7 graus. A gente viu que era possível, fizemos os cálculos, utilizamos os ar-condicionados convencionais, os ar-condicionados convencionais utilizados no mercado, e vimos que, e com o COP deles, vimos que era possível fazer a diminuição da temperatura para 6 graus Celsius, que era o nosso objetivo, já que o nosso ambiente era bem, bem restrito. E com isso também fizemos a comparação de quanto teríamos de economia com a troca dos isolantes térmicos nessas paredes. Então, esse recinto a gente fez algumas simulações com dois tipos de isolante térmico, EPS e o PRU, que são isoetileno e o outro eu acabei de esquecer, mas vamos dar continuidade. E, por fim, utilizamos todo o custo de maquinário, da compra desses isolantes térmicos e compra de porta, e vimos que era possível se ter essa câmara fria e que havia também a melhor escolha do isolante térmico, que nesse caso, em 5 anos de projeção que fizemos, o isolante térmico EPS de 100 milímetros conseguia ter a melhor eficiência durante esse período e menor custo. E com isso fizemos também a comparação, por fim, né, fizemos a comparação com essas câmaras frias que existem no mercado, e vimos que o projeto ele era de baixo custo, que era uma das nossas premissas, e que atenderia às necessidades desse microempresário, microcomerciante. Bem, eu acho que é basicamente isso que eu posso dizer do nosso trabalho. Claro que tem bem mais coisas, mas de forma resumida, poderia se resumir assim. Ok, obrigado, Vitor. Professor Álvaro, acho que tem alguma pergunta. Sim, Victor, parabéns, né, pelo trabalho em si. Eu fico muito emocionado, né, porque eu tenho uma filosofia, né, já fui muito criticado por isso, mas eu sempre tento que o investimento que a sociedade fez em mim, né, mestre, doutor, enfim, tentar repassar isso para a sociedade, né, de alguma forma, né. Então, eu sempre tento aplicar o conhecimento que eu aprendi, ou pelo menos que eu sei, em coisas reais da sociedade, né. Então, esse trabalho anterior da câmara frigorífica é porque eu sempre compro nesse açougue, né, e eu vejo que o cara reclama muito, que muita energia, e a gente está fazendo esse estudo agora, né, e ele tem muitas coisas erradas, porque as empresas que instalaram, ou a firma que fez o serviço, deixou tudo, enfim. Então, voltando ao teu trabalho, né, agora, queria entender um pouco, né? Vocês tentaram fazer uma câmara frigorífica utilizando equipamentos de ar-condicionado, né? Para uma câmara de resfriado, não é isso? Sim. Pronto.
E aí, quando vocês compararam economicamente, colocar esse tipo de alternativa com uma câmara real frigorífica, os custos foram menores, é isso? Sim, sim. Os custos que a gente diz seriam os custos de implantação. Que os custos de implantação das câmaras frias, elas estavam, vamos dizer assim, três vezes superiores. A gente não consegue descobrir quanto eles têm de margem de lucro, mas a gente entende que se esse projeto for à frente para um pequeno comerciante, ele tem mais chance de conseguir implantar uma câmara fria, que o custo é 30% do custo de algum comercial. Tá, e vamos lá. Pelo que eu estou entendendo, vocês fizeram isso com dados reais, mas foi um trabalho de simulação, né? Teórico, sim, né? Sim, sim. Foi um trabalho teórico, sim. É, porque veja, assim, eu... Claro, é excelente, né? Porque o problema é que os equipamentos de ar-condicionado, né? Temperatura, né? A temperatura, ou seja... Esse é o problema. Exatamente. Quando você tem um sistema de ar-condicionado, por exemplo, um splitter, seja nele, o que seja, e você tenta diminuir muito a temperatura, o copo que você realmente tem lá, que é de 2, 1, tanto, vai baixar muito, porque o consumo vai ser muito maior. E, além disso, o desgaste mecânico do compressor vai ser absolutamente muito alto. É, então, tem a ver muito também com o fluido, né? Geralmente, os fluidos que se utilizam para ar-condicionado são um pouco diferentes. Apesar que algumas pessoas utilizam o mesmo tipo de fluido refrigerante para resfriado e para, digamos, ar-condicionado. Porém, isso não é muito bom. Isso vai depender muito da demanda, ou seja, qual a carga realmente que vai tirar. E qual a operação dessa câmara? Porque existem câmara fria, por exemplo, eu sempre tento falar para meus alunos, por exemplo, uma câmara frigorífica de um restaurante, um McDonald's, do shopping, ela constantemente está aberta a porta. Então, o regime de trabalho é muito alto, muito elevado. A diferença de, por exemplo, tua casa. Se tu botar uma câmara fria na tua casa, tu vai abrir ela pela manhã, pela tarde e pela noite. Então, em certa forma, o regime de operação da câmara, ele pode afetar essa proposta. Então, assim, eu te dou parabéns, porque acho que é uma coisa muito boa tentar procurar alternativas, porque principalmente quando você fala de cidades do interior do estado, onde tudo é mais caro, né? Porque na capital tudo fica fácil, né? Entre aspas. Mas quando você vai para dentro do estado, o interior, que isso acontece aqui em Pernambuco, uma câmara que pode ser, sei lá, X valor aqui em Recife, no interior pode custar 50% a mais, simplesmente pelo traslado do equipamento de áreas do operador e do instalador, entendeu? Então, sim, eu acredito que se o análise foi, ou seja, visando isso, né, que existem outros custos associados, como traslado de áreas da instalação, enfim, isso vai encarecer muito um projeto de câmara frigorífica. Porém, também você tem que ter muito cuidado na hora de um regime, né? Porque os equipamentos de ar-condicionado não são dimensionados para esse tipo de operação. Então, pode ser que ele funcione durante 6 meses e depois quebre. E aí, você vai ter que novamente fazer um investimento. Então, assim... Exatamente. Esse custo de vida, vamos dizer assim, um ensaio acelerado, a gente não teve como ter feito esse ensaio acelerado. Entendo que são propostas completamente diferentes, o regime de trabalho é completamente diferente, as condições operacionais, mas em referente ao que você falou, por exemplo, de regime, condições de uso, a gente de fato fez os cálculos, consideramos que ocorreria uma abertura de porta durante o dia, uma ou duas, o funcionamento dele seria de 18 horas, que era algo recomendado para que não ocorresse congelamento. Então, tipo assim, claro, tivemos algumas considerações, mas não conseguimos abraçar também o mundo inteiro. Entendeu? Eu vou ter que interromper por causa do tempo, mas o trabalho do Vitor é interessante. O que o professor Álvaro está tentando explicar é que você tem que verificar as condições do seu aparelho, seria a vida útil, né? E o aparelho de refrigeração, em geral, ele vai atingir ali 4, 6 graus o fluido lá dentro. Então, você não consegue refrigerar o ar nessa mesma temperatura, tem um gradiente. Tem que tomar um pouco de cuidado.
né, com esses cuidados. Eu acho que você, talvez 6 graus Celsius com ar-condicionado seja difícil você manter numa câmara frigorífica. Mas são futuros trabalhos e a sua ideia interessante é tentar criar soluções para problemas, né, que existem, né? Então, eu peço desculpas, mas eu acho que o professor Álvaro depois pode entrar em contato, né, e trocar algumas ideias e falar de alguns problemas, né? Ele tem bastante experiência na parte de refrigeração. Ok? Então, obrigado aí o Vitor e o professor Álvaro. Só agradecer ao professor Álvaro. Muito obrigado, professor Álvaro, pelo questionamento e pelo conhecimento. Obrigado, cara. Parabéns pelo trabalho, tá? Obrigado. Ok. O próximo trabalho na sequência é o número 50, é a otimização de sistemas energéticos industriais, demanda de energia e superestrutura, né? É o Vitor Hugo. Ah, o outro era Vitor Furtado, tá? Não é o mesmo. Ok, fica à vontade, Vitor. Vitor Hugo. Isso. Bom dia a todos. Meu nome é Vitor. Eu sou aluno de mestrado na Engenharia Mecânica na UFPB, com orientação da professora Mônica Carvalho. Então, esse trabalho ele foi uma etapa inicial da minha dissertação, que é a otimização de sistemas de poligeração para fornecer energia para a indústria de laticínios. Então, no artigo, inicialmente, nós caracterizamos uma indústria de laticínios no estado da Paraíba, através de uma vasta pesquisa bibliográfica, e a partir daí foi possível estabelecer as demandas energéticas. Então, nós determinamos as demandas anuais, mensais, diárias e hora a hora. Então, as demandas foram água gelada, água quente, vapor e eletricidade. Então, a partir dessas demandas, nós construímos uma superestrutura que basicamente é a representação de todas as alternativas possíveis para atender a demanda da indústria. Então, nessa superestrutura, eu vou ter todos os equipamentos disponíveis e as fontes energéticas. Os equipamentos, eles foram utilizados, foram equipamentos comercialmente disponíveis e informações como valores e especificações técnicas foram adquiridas com os fabricantes. Então, na próxima etapa da dissertação, o modelo de otimização ele vai determinar a melhor combinação entre equipamentos e fontes energéticas dentro dessa superestrutura. Com os resultados, foi possível caracterizar o perfil de demanda da indústria no estado da Paraíba e também construir uma superestrutura bastante versátil, né? Como exemplo, podemos citar o aproveitamento dos gases de exaustão dos geradores, a diesel e gás natural, através do módulo de cogeração, para a produção de vapor e água quente. Outro exemplo também é a produção de água gelada, através de 3 modelos de chillers. Chiller por compressão a vapor e 2 chillers para absorção. Um de simples efeito e outro de duplo efeito. Assim, aproveitando a água quente e vapor que vem a ser produzido. Então, o próximo passo é implementar um modelo de otimização nesses resultados. Otimização essa baseada na programação linear inteira mista, a fim de determinar a configuração ótima do sistema, né, a configuração dos equipamentos e a estratégia operacional ao longo do ano, né? Como esse sistema vai funcionar a cada mês, a cada dia. Então, é basicamente isso. Ok, Vitor, obrigado pela apresentação e explicação, né? Professora Mônica? Ela é da Paraíba. Opa. Isso é meu aluno. Ah, é seu aluno? Ah, certo. Então, eu vou fazer alguns comentários aqui. Eu acho que na apresentação ele falou equipamento tal, ele poderia explicar melhor, né, os equipamentos da superestrutura, né? Eu senti dificuldade de perceber ali na hora que você explicou. Agora, uma dúvida, como é que você vai elaborar uma superestrutura dizendo uma é melhor que a outra, as configurações, como é que é feito isso? Então, no caso, a melhor configuração quem vai determinar é o modelo de otimização. A gente vai dar aquela superestrutura como input para ele, a partir da função objetivo, que vai ser a minimização do custo, né, anual, ele vai determinar a melhor combinação de equipamentos e as conexões, né, do sistema. Deixa eu acotar, Eduardo. Fica à vontade, professor. Estava lembrando que o orientador de Mônica, tipicamente, tem trabalhado muito nessa área e continua, não é? Eu acho que a influência do Luiz Serra,
a escolha do tema, né? Porque tipicamente ele tem muitos trabalhos. Agora, acabei de. Estive lá, bom, quando ainda se podia viajar, ano passado, estive lá numa defesa de tese que era dentro dessa área, justamente de um ex-aluno da Federal do ABC, que nós encaminhamos para lá e que esteve trabalhando com o Luiz e com o Michelangelo Lozano, né? E, tipicamente, é uma área que eles têm trabalhado muito, né? Acho que é uma herança de você continuar essa linha, né, Mônica? Isso. Então, Silvia, Eduardo, a gente sempre, nós alunos e professores, né, a gente sempre se inspira em vocês, viu? Então, mesmo quando vocês acham que ninguém está tá olhando... dando atenção, a gente se inspira em vocês para continuar. O Álvaro está com as palmas. A mãozinha. Não, isso é verdade. Os professores, eles têm uma marca nos alunos que a gente não percebe, né? Você fala, eu estou gostando disso daqui, né? Às vezes pode até não estar gostando, mas... Mas para frente ele começa a entender e começa a valorizar e vai pensar naquilo. Na hora pode, às vezes ele não gosta, né? Mas tranquilo. Algum comentário? Não, então, agradeço aí. Por mim está ótimo. Certo, agradeço a participação do Vitor Hugo, né? E o trabalho da otimização em superestruturas, né? Continuando aí. As pesquisas que tem do Luiz Serra, né, da Espanha. Ok, vamos para o próximo trabalho 52. Opa, acabei me perdendo aqui no trabalho. 52 é o trabalho da Renata, né, estudo dos parâmetros termodinâmicos na central de água gelada de um shopping center. Né? Renata, por favor, se apresente. Oi, bom dia a todos. Eu sou Renata, aluna de mestrado na Universidade Federal da Paraíba, em Engenharia Mecânica, orientada pela professora Mônica e pelo professor Adriano Marques. E esse trabalho é voltado... Eu apresento um esquema de coleta de dados e um panorama de funcionamento do sistema de água gelada de um shopping center, observando essa tendência que nós temos de crescimento na demanda de refrigeração e como isso influencia nas mudanças climáticas por conta desse aumento da demanda de energia elétrica. Até esse aumento da demanda foi até comentado aqui, acho que foi pelo professor Eduardo. E, assim, se trata de uma etapa inicial de um estudo envolvendo análise termodinâmica, energética, exergética, né, pelas leis, e um estudo termoeconômico também. Nesse trabalho, eu apresento esses dados do sistema, que, inclusive, pode ser aproveitado em outras aplicações, a depender do leitor. Então, é isso, basicamente é isso que nós temos nesse trabalho. E okay, foi feito também sob a orientação dos professores, né? E em coautoria com o Victor Correia também. Certo, obrigado, Renata. Você olha parâmetros termodinâmicos, né? De água gelada, tem 7 chillers, tanques, ok? Você coloca como conclusão estudo exergo econômico. Acho que ele entraria mais como trabalhos futuros, como sugestão. Acho que o local ficou meio errado a sessão ali, porque você não chegou a fazer análise exergo-econômica, né? A análise exergética, você chegou a avaliar a eficiência? O tanque, ele é um abacaxi, porque ele é totalmente transiente. Uhum. Então, você tem um acúmulo de água que não é constante, mas você tem a saída de água que pode ser constante ou não, depende como você vai projetar, né? Você chegou a avaliar a eficiência do sistema, exergética ou energética? Certo. O que aconteceu? Isso foi, essa questão do tanque foi até observada e avaliada durante a etapa de delimitação do objeto de estudo.
porque nós temos um objeto de estudo bem amplo, se for observar o sistema de climatização do shopping juntamente com esse sistema de água gelada, porque o sistema de água gelada vai ser composto pelo quê? Pelos chillers, né, que são a condensação à água, portanto, então, associados a torres de resfriamento, esse conjunto vai servir para resfriar a água, que é armazenada no tanque, e durante o dia, durante o funcionamento do shopping, essa água é bombeada para o sistema de climatização. Então, o que, que acontece? Nós optamos por delimitar esse objeto de estudo. Como? Exatamente no sistema de resfriamento da água propriamente dito, que são os chillers e torres de resfriamento. Então, o que, que aconteceu? O tanque, por enquanto, né, futuramente pretendemos avaliá-lo, mas, por enquanto, optou-se por limitar dessa forma. O tanque não entrou na análise. Tá, certo? Ok, entendi. Uma vez já troquei uma ideia com a professora Mônica sobre as torres de resfriamento, e pelo menos a análise exergética, ela é um abacaxi, porque quando você umidifica o ar, ele cai a temperatura, entra com a temperatura de bulbo úmido, ele umidifica um pouco, e a exergia do produto, né, fica maior que a do combustível, e aí fica uma eficiência maior que 100%. Eu acho que por isso que o SPECO não aborda, né, esses componentes dissipativos, porque quando eu olhei isso, eu falei, ou tô doido, ou eu tô fazendo tudo errado, e refiz realmente. Eu acho que você tem um desafio interessante na parte da torre de resfriamento, se fizer análise exergética, né? Provavelmente o SPECO não vai ser uma linha que você possa seguir, você vai ter que verificar aí outras metodologias e componentes dissipativos, né? Uhum. Isso, e aí a Renata realmente ela nem vai usar o SPECO, Eduardo. Fiquei chateado. Renata, explica um pouquinho, por favor, rapidamente. Certo. Durante a fase dessa decisão de qual metodologia utilizar, né, porque nós temos várias, o que acontece? Observou-se que esses probleminhas, né, a torre de resfriamento, bem como o dispositivo de expansão, que ali fica complicado determinar um produto ou insumo pelo método SPECO. Então, a gente optou por aplicar uma abordagem relativamente recente, que é a abordagem UFS, envolvendo a degradação de exergia, da exergia em três componentes, entrópico, trabalho de fluxo e energia interna. Então, a gente optou por aplicar essa metodologia, porque ela, inclusive, foi desenvolvida voltada para essa questão dos sistemas de refrigeração, e a gente observou que, através dela, foi possível, sim, isolar esses componentezinhos para determinar seus produtos e insumos. Foi... Okay. Tem alguma dúvida a respeito? Não, tá bom, Renata. Obrigado aí pela apresentação, né? E você vai ter bastante trabalho, mas fico feliz, né? Pelo menos você não vai ficar ociosa. Certo. Obrigada pela oportunidade de apresentar o trabalho. Pronto, vamos na sequência. O trabalho 57, né? Desenvolvimento da turbina Tesla de pequeno porte para aplicações sustentáveis de mini centrífuga. Né? O Lucas, por favor. Bom dia, boa tarde, aliás, já. Eu, primeiramente, gostaria de agradecer ao Sérgio pela oportunidade de apresentar o trabalho, que é fruto de um TCC. E também agradecer a grande ajuda do meu professor que foi o orientador nesse TCC, o professor Kleber Lima César, e o professor Wênio, que também ajudou bastante na parte experimental da turbina. E, de forma mais resumida, a finalidade desse trabalho visava fazer uma tentativa de aplicação da turbina Tesla como o rotor de uma centrífuga, diferentemente das aplicações padrão que você observa nos mais vastos trabalhos, que são as aplicações iniciais que o Tesla propôs, que seria utilizar ela como bomba ou utilizar ela como turbina para gerar energia elétrica. E esse trabalho ele visou dar uma aplicação completamente diferente. E dentro do que foi possível fazer, aí incluindo projeto,
a parte de simulação computacional, a parte da construção do dispositivo, do mecanismo, a parte da aplicação. Tudo isso foi feito dentro das limitações e o trabalho ele constou mais por obter, dentro das possibilidades, valores qualitativos. Não podemos obter valores quantitativos por falta de equipamentos e também por falta de dinheiro e por aí. E se alguém quiser fazer alguma pergunta ou se quiser que eu possa explicar mais a respeito dela, estou aberto. Ok, Lucas. Obrigado. Eu vi que ali você fez uma turbina Tesla. Interessante que ela não tem paz no rotor, né? E você fez o numérico e fez depois uma montagem também. As simulações, primeiro você fez para a bomba, eu achei estranho, mas depois eu vi que você fez para a turbina mesmo, né? Isso. A minha pergunta seria, se você fosse medir a eficiência dessa turbina, se eu fosse verificar se ela é mais ou menos eficiente que uma outra, como é que você mediria essa eficiência? Usando ar ou algum fluido? Já Sim. foram feitos vários trabalhos em cima da turbina Tesla, usando ela como bomba e como turbina. Como bomba, via de regra, a eficiência dela é muito baixa, ela é em 30, 40%, assim, inútil, por assim dizer, inútil. Como turbina, ela também não tem muita eficiência, ela jamais poderia ser substituída pelas turbinas normais que se utiliza hoje em dia, por conta da maneira com que ela opera. A questão de fazer a medição da eficiência dela é algo também um pouco complicado, porque assim, você teria que fazer medidas mais superficiais, porque o próprio funcionamento, a natureza física do funcionamento dela, como o professor aqui disse, que não tem par, né? Então ele já começa a diferenciar o jeito dela funcionar comparado quando a gente compara com as outras turbinas, as turbinas normais. Então, Lucas, opa, alguém quer comentar alguma coisa? Tá, eu acho que você poderia pensar melhor assim para eficiência. Você vai verificar uma turbina, você teria que usar algum, por exemplo, um tacômetro, um freio de prone para calcular e torque, para saber a potência que ela estaria gerada. É uma possibilidade, né? E a outra, você medir as condições, por exemplo, pressão, temperatura do ar, né, entrada, na saída, você vai ter aí as diferenças de entalpia do ar ou se for algum outro líquido. E aí você fazendo a razão dele, né, dessa energia que entra e sai, né, você consegue emitir aí ou calcular a eficiência dela. Acho que você só não, provavelmente não deva ter, né, os medidores de pressão tão sensíveis aí para o ar, né, se for utilizado o ar, mas acho que fica mais como trabalho, como sugestão, né? Você tentar avaliar essa eficiência dela e tentar rastrear um ponto onde a eficiência fica melhor, né? Exatamente. A gente até pensou nessa questão de fazer esses cálculos, são os cálculos mais básicos, né, para a turbina, cálculo de eficiência, etc. Mas o nosso foco principal está em analisar a rotação dela e saber o quão rápido ela consegue rotacionar. E como foi mostrado na apresentação, essa turbina, do jeito com que ela foi construída, ela alcança ali na faixa dos 40, 50 mil RPMs. Então, a nossa finalidade é analisar ela em termos de rotação, que é quando a turbina Tesla é usada como turbina, o rotor tem uma alta eficiência, a velocidade que você consegue obter, ela é muito alta, mas, é claro, ela tem que ser um tamanho pequeno, porque você vai ter um problema nos discos, se você exagerar na velocidade, eles acabam até explodindo, né? Mas, de fato, também falta mais coisas a serem feitas e outras comparações com centrífugas normais, etc. Acho que até a curva, por exemplo, de rotação em função de potência, rotação em função de eficiência, seriam parâmetros interessantes, né, para futuros trabalhos. Ok. O seu orientador está aí do lado? Para comentar alguma coisa? Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer a participação. É só reforçar um pouquinho, né, que esse trabalho ele foi fruto de um TCC, foi um período bem curto para poder apreciar. E, como ele bem falou, aí, o atrativo foi a rotação. Né? Na verdade, chegou a mais de 60 mil RPM. Né? E substituir centrífugas, mini-centrífugas acionadas eletricamente, que tem uma corrente de partida elevadíssima, né, para o ar comprimido, né, com pressões aí da ordem 4 bar,
6 bar, certo, professor? A gente tinha um tacômetro, só que ele chegou a não funcionar, certo? Então, tudo terminou puxando para o lado da simulação, tá? Mas a ideia principal era usar essa sacada do Nikola Tesla, né? Que no sentido de rotação, até porque o torque desse tipo de equipamento é baixíssimo, tá? É muito baixo. Em algumas ocasiões, a gente consegue parar ele com o dedo, né? Certo? E aí depende das dimensões. Eu acho que o desafio maior foi as dimensões, né? Somente isso mesmo. E obrigado. Tranquilo, professor Kleber. Obrigado aí pela apresentação. É, realmente o desafio é você montar os protótipos e depois tentar rastrear, né? Verificar como é que é a eficiência dele. O engenheiro sempre está ligado nas eficiências, né? Para comparar. Mas, novamente, obrigado aí o Lucas, né? E professora Mônica? Aqui no YouTube está tranquilo, sem perguntas. Certo. Vamos ao próximo trabalho, então, o 66. Deixa eu ver aqui, 66. É o ensaio de túnel de vento, né, de circuito fechado, aplicação no modelo padrão CARC em escala reduzida, com o Gustavo. Gustavo, fica à vontade. Olá, boa tarde a todos. Bom, me chamo Gustavo, sou engenheiro científico, graduando ainda pela Universidade Estadual do Ceará e atualmente trabalhando, né, estagiando no, na pesquisa de no laboratório de associados de inovação e sustentabilidade. É, bom, o meu trabalho, ele, de forma bem sintética, é o estudo, né, da interação vento-edifício. Como o vento, né, com todos os seus efeitos, com todas as suas modificações perante os obstáculos, perante o terreno, ele pode afetar, né, o prédio, ou então afetar a vizinhança do prédio, né, quando o prédio foi construído. Certo? Bom, a gente escolheu o modelo padrão CARC, né, CARC é um comitê pós-Segunda Guerra Mundial que se estender mais sobre a engenharia aeronáutica, né? E daí eles adotaram esse modelo padrão, que é o Stensel Building, certo? Que ele tem dimensões reais, uma dimensão, a outra dele é 73 metros, né? Só que a gente reduziu essa escala para 1 para 400, certo? Bom, e como é que a gente conseguiu ter conclusões satisfatórias, né? A gente teve a norma brasileira, 6.123, pegou os dados que tem lá, essa norma, ela é para ação do vento em edificações, ela trata disso, e a gente pôde comparar, né, o nosso coeficiente de pressão, que lá tem normatizado, e a gente conseguiu conciliar esse coeficiente de pressão. Basicamente, é isso. Ok, Gustavo. Obrigado. Professora Mônica? Não, aqui no YouTube não temos perguntas aqui. Esse modelo CARC, você pode detalhar melhor, para quem não conhece? Okay. Ele é um modelo padrão CARC, né? E, como eu disse, pode estar no comitê, certo? Onde ele tem 10 zonas, certo? Na minha apresentação, mostra bem, né, a foto. Ele desenhado, né? Tem 10 zonas. Cada zona tem 28 tomadas de pressão, que é dessas tomadas de pressão que a gente pode ter cálculo, né? Ter o dado de pressão, o dado de pressão, ter o coeficiente de pressão e, a partir dele, poder fazer o análise necessária, né? A gente tem outros laboratórios também já estudaram, né, ele, e a gente pode também comparar com a coeficiente de pressão, né, um pouco mais, né, sobre o modelo CARC. Ele tem várias escalas, né, aí o que a gente escolheu foi de 1 para 400, e o estudo dele realmente é para essa interação, né, essas zonas são divididas de baixo para cima, né, então a gente pode medir ali o que o vento faz, né, com toda a turbulência, a carga média do vento, como é que ela interage, tanto na base
enfim, por todo o prédio. Né? Tá, então, você consegue rastrear todo o comportamento com medidas de velocidade, pressão estática, dinâmica, ok. Perfeito, bem interessante, inclusive, é montar equipamentos é um desafio na indústria, né? Perfeitamente. Parabéns aí pelo trabalho. Posso comentar, professor? Sim, fica à vontade. Pronto. Só para complementar, para as estruturas, né, a gente teve algumas limitações, porém, parte do estudante pode também analisar o conforto térmico, né, dos madores, a dispersão de poluentes, né, a gente tem cidades que têm panificadoras, né, tem alguns comércios que produzem, né, gás tóxico, ou pelo menos gás poluentes, né, então, um prédio, né, a interação do vento prédio, pode mudar a direção. E essa direção pode fazer que com a situação de poluente seja, afete mais em um local do que em outro. Então, tudo isso tem que ser bem avaliado, além também da estrutura dele, né? Ser mais sustentável. O que eu vi muito falar é que um engenheiro, às vezes, constrói um prédio com uma escala de 2 vezes maior, porque tem uma margem de segurança. E essa margem de segurança, ela às vezes é superfatura, né, os recursos naturais, a utilização dos recursos naturais. Se a gente tiver uma simulação do prédio construído com todo a região em volta, né, com todos os obstáculos, com a turbulência do vento, com a carga média do vento, esse engenheiro pode ter mais dados para que ele não construa com escala de 2 vezes ou 3 vezes maior, se com escala de 1,5. Tranquilo, Gustavo. Obrigado aí pela apresentação, né? E parabéns pelo trabalho. Acho que a professora Mônica tem perguntas? Não, no YouTube não. Não. Então a gente pode ir para o próximo trabalho, que é o 67 do João Pedro. É o projeto de construção da bancada didática de refrigeração para estudos termodinâmicos em diferentes condições operacionais, né? João Pedro, fica à vontade. Bom dia a todos. Eu sou João Pedro, estudante de bacharelado em Engenharia Mecânica pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. Eu sou orientando do professor Adriano Marques e do professor Wellington Martins. Bom, a partir da demanda de um material didático para auxiliar em aulas de termodinâmica, física ou refrigeração, foi proposto para alunos a construção de uma bancada de refrigeração. E o principal, digamos que um dos principais objetivos dessa construção deveria ser a reutilização de materiais, da maior quantidade de materiais possíveis. E a gente recebeu, no início do projeto, 4 materiais que iriam ser descartados de ar-condicionado, antigos materiais de ar-condicionado. E deles a gente conseguiu tirar os 2 compressores que a bancada utiliza, os 4 trocadores de calor, uma das válvulas de expansão, os dispositivos de expansão que a bancada utiliza, ventiladores e demais componentes. E esse projeto ele foi feito por alunos. E, bom, basicamente isso, é uma bancada que ela tem diversas opções de funcionamento, né? Ela tem 2 compressores que podem ser ligados em série, paralelo ou individualmente entre si. Ela tem 2 trocadores de calor como evaporadores, que também dispõem do mesmo jogo de válvulas dos compressores. Ela tem 4 dispositivos de expansão. E ela é uma bancada, ela foi desde o início projetada para isso, para ser didática, para ser utilizada tanto em aulas quanto também como material de pesquisa para alunos de iniciação científica e etc. Ok, João Pedro. Obrigado. Professora Mônica, tem perguntas? Tem pergunta aqui. João Pedro, obrigado pela sua apresentação, parabéns pelo trabalho. Eu imagino que tenha sido um pouco desafiador, né, construir essa bancada experimental, né, com essa limitação de recurso, né? Então, eu queria que você fizesse algum comentário sobre isso e sobre os parâmetros, né? Que parâmetros vocês conseguem medir e controlar, né, para obter um estudo, para fazer, né, um estudo termodinâmico parametrizado, né? Tem
já pode fazer isso agora ou vai ser para o futuro? Certo. Primeiramente, as dificuldades, né, as maiores dificuldades de encontrar de trabalho foi em relação da reutilização mesmo de materiais, né, a fim de redução de custos e também visando a sustentabilidade. Bom, como eu disse, esses aparelhos de ar-condicionado que a gente utilizou, a gente conseguiu utilizar uma grande parte dos componentes dele, o que ajudou bastante. Só que nem todos os componentes foi possível tirar de lá. Então, depois disso, nós tivemos que correr atrás de parcerias com a iniciativa privada para a conclusão dessa bancada. Bom, e em relação aos parâmetros que podem ser medidos na bancada, hoje nós temos a temperatura, pressão e vazão, atualmente já sendo possível ser medidas. Então, com esses dados, nós já conseguimos fazer alguns estudos na bancada e já vem em andamento. E futuramente, a gente vem trabalhando para implantação de uma aquisição de dados, de uma aquisição desses dados da bancada, através do software LabVIEW com um Arduino, né? E também uma futura nova medida, que é a eficiência e a potência dos compressores em tempo real. Ok. Tá bom, João Pedro. Obrigado. Obrigado. E parabéns pelo trabalho, né? Acho que não tem nem perguntas. A gente pode dar sequência para o próximo trabalho. O trabalho 54, avaliação da influência do fluido de trabalho no desempenho de um ciclo Rankine orgânico através da análise energética. Né? Temos aí um dos autores, Leide, por favor. Boa tarde, gente. Meu nome é Leide, eu sou engenheira mecânica pela UFRPE e meu professor orientador é o Manelli de Souza. Ele foi professor substituto lá na UFRPE, mas ele é da UFPB. Ele fez um estudo da influência do fluido de trabalho no desempenho do ciclo Rankine orgânico através de uma análise energética. Esse trabalho foi baseado na dissertação do professor Ronelli, onde ele fez a análise energética, exergética e exergoeconômica, especo, inclusive, professor. E daí ele fez a análise de um Rankine orgânico combinado, juntamente com o ciclo Rankine um combinado e um de resfriamento, né? Como foi que a gente fez o trabalho? A gente fez a avaliação desses diferentes fluidos de trabalho em um ciclo Rankine orgânico através de análises paramétricas que foram focadas na temperatura de condensação, a temperatura de evaporação, que foi na entrada do expansor, e a relação de pressão. Esses foram os parâmetros que a gente variou. Essa avaliação ela foi baseada na primeira lei da termodinâmica. E por que a gente fez esse trabalho? A gente tem, baseado em referências, né, que o ciclo Rankine orgânico é uma das alternativas para a produção de energia elétrica de forma sustentável. E daí a gente pode utilizar recursos para baixa temperatura, como biomassa, energia solar, energia geotérmica, e essas baixas temperaturas a gente sabe que varia entre 80 e 300 graus Celsius. Daí a gente trabalhou com 5 fluidos, que foi o R290, o R134A, o R227EA, o R123 e o R245FA. Não sei se eu repeti. Desses fluidos, o R245FA e o R123 foi o que a gente percebeu que tinha uma alta temperatura de evaporação e uma alta temperatura de condensação. Isso a gente fez as análises pelo EES, né? E daí a gente percebeu, na apresentação eu mostrei com mais detalhes,
provavelmente esses dois fluidos, eles não vão funcionar, não vão fazer com que o ciclo funcione, por conta dessa alta temperatura de evaporação e de condensação no ciclo. Já o R290, ele tem uma baixa temperatura de evaporação e de condensação. Se a gente for utilizar esse fluido aqui no Nordeste, por exemplo, a gente provavelmente precisaria incluir uma torre de resfriamento, né? Para ter uma troca de calor, porque a temperatura de condensação dele é muito baixa. Mas daí, assim, finalizando, né, concluindo, a gente viu a importância dessas temperaturas de evaporação e de condensação, tanto do fluido como do ciclo que a gente estudou. Porque aí, se a gente tiver, no caso, o R290, ele tem uma baixa temperatura de evaporação. E daí ele se deu super bem em todas as análises que a gente fez. Diferentemente do R245FA, R123, ele tem a temperatura de evaporação de mais de 100 graus Celsius. E daí precisaria de ter temperaturas mais altas e, com isso, uma complexidade maior no ciclo Rankine orgânico. Ok, Leide. Legal, parabéns pelo trabalho, né? Você utilizar fontes de energia com uma baixa temperatura são aplicações interessantes. Você pode usar energia solar, outros tipos de energia. Uma das dificuldades, né, realmente você tem que verificar o desempenho dele termodinâmico, né, desses fluidos refrigerantes, e percebe que não são iguais, né, e o análise exerga econômica também tem o problema de você conseguir saber o custo desses fluidos refrigerantes e dimensionar aí a quantidade, e uma avaliação bem exata pode ser mais complexa do que a gente pensa, né, saber a quantidade de refrigerante e as dimensões, por exemplo. Você, em geral, nesses projetos, você define suas temperaturas de evaporador e condensador, mas a temperatura não vai dizer qual é a pressão. E alguns fluidos refrigerantes precisam de uma pressão mais elevada, ou seja, você tem uma espessura maior e tem custos maiores de equipamento, né? Tem todas essas variantes aí, né? Mas parabéns pelo trabalho. Professora Mônica? Ou Silvia? Não. Também, né? Só ia fazer um comentário sobre a temperatura no local, mas aí a Leide já falou, né, que ia ter que, por exemplo, aqui no Nordeste, ia ter que complementar, né, acrescentar aí uma torre. Exatamente. Professora Silvia, se encostando, pensando. Está sem áudio, Silvia. Seu áudio. Ok. Não. Melhorou. Não, é que meu neto estava sansando por aqui, falando e fazendo barulho, por isso cortei. Não, mas eu realmente não tenho nada novo. Eu só lembrei o que estava falando da torre de resfriamento. Eu acho que nessa tese que mencionou o Álvaro, do meu... que foi o mestrado, né, do meu orientado, eu lembro que a gente discutiu a questão das torres de resfriamento e o tratamento delas não é fácil, quer dizer, vai ser o próximo passo, né, de tratar a eficiência e eventualmente um approach termoeconômico. E esses dissipativos sempre são um problema, onde eles estão, como tratar eles, né? É verdade. Tá bom, obrigado, professora Silvia, obrigado, Leide, né? Obrigada. Parabéns pelo trabalho. Vamos dar sequência. O próximo trabalho é o número 6, né? Esses trabalhos foram organizados por área, por isso que não tem uma ordem numérica, né? Que é a viabilidade econômica de microcentrais fotovoltaicas conectadas à rede brasileira frente à taxação do sol. Esse é o penúltimo trabalho do Gabriel. Por favor, Gabriel. Bom, boa tarde. Acho que a Ana Paula e eu somos os peixes fora d'água aqui, nós vamos falar de economia, enquanto
A maioria dos trabalhos falou de termodinâmica e outros temas. Bom, eu sou engenheiro eletricista lá das antigas, formado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, no final do século passado ainda. Eu tenho uma pós-graduação em engenharia mecânica lá mesmo, na UFRGS, e em economia, regulação e concorrência dos serviços públicos pela Universidade de Barcelona. No início da minha carreira, eu tive uma pequena passagem pelo mundo acadêmico como docente, e depois virei servidor público, aí passei em algumas casas, hoje eu estou na Agência Reguladora de Energia Elétrica. E no ano passado, eu, próximo da minha aposentadoria, que agora já não está tão próxima, está cada vez ficando mais longe, eu resolvi voltar para o mundo acadêmico e topar esse desafio de fazer um mestrado na Universidade Federal da Paraíba. Esse trabalho, bom, primeiro eu sou orientado na UFPB pelo professor Paulo Rotella Júnior, que não está aqui, deve estar nos assistindo, felizmente por esse, pelo congresso ser virtual, ele pode nos assistir, porque ele está fazendo um pós-doutorado na Itália, e o meu co-orientador é o professor Luiz Célio Souza Rocha, do Instituto Federal do Norte de Minas, que também não poderia estar presente, deve estar nos assistindo aí pelo YouTube. Esse trabalho começou numa discussão logo que eu entrei na UFPB, e eu estava defendendo o ponto de vista da ANEEL e alguns colegas defendendo o contrário. Digo, bom, então, em vez de a gente estar ficando com essa discussão ideológica aqui, vamos sentar, vamos simular e vamos ver se realmente é isso. E a gente fez as simulações e, para felicidade dos meus colegas, eles conseguiram mudar um pouco o meu ponto de vista. Porque a gente começou nessa, que é meio pejorativo, né, de taxação do sol, e vamos ver se é isso mesmo que está sendo feito. Na verdade, não tem nenhuma taxação, né, mas foi o que foi, ficou público, né, que veio a público. E aí, eu com os colegas, aí, com a Dalila, a Priscila e a Kaline, nós fizemos esse estudo e concluímos que, na verdade, sim, com essa alteração que a ANEEL pretende fazer, que, na verdade, vai tirar os custos de rede para que quem usa a geração distribuída em painéis solares vai ter que pagar o custo de rede também, e com isso inviabiliza o negócio. E nós fizemos aqui as nossas variáveis de saída, né, o VPL, o valor presente líquido e taxa interna de retorno, e o período de desconto, no payback descontado, e a gente chegou que o VPL e a TIR são positivos, mas aí também é uma, não dá para a gente pegar só esses indicadores e dizer que o fato do VPL ser positivo, ele é economicamente viável. Isso apenas significa que durante o período daquele projeto ali, você vai conseguir receber de volta o que investiu, com aquela taxa de desconto que foi utilizada. Então, você mudando a taxa de desconto, pode mudar. E o que acontece é que as pessoas não querem um retorno em 20, 30 anos, né? Ela quer esse retorno que seja mais rápido. Principalmente pelo que é vendido, né, que painéis solares você vai ter uma economia de energia, então você quer que essa economia resulte em você receber de volta o que investiu o mais rápido possível. E a gente verificou que esse período de retorno, que então é a variável importante a ser analisada nesse trabalho, ele aumenta muito, ele dobra, e ele já era grande, então ele dobra, ele inviabiliza. Só quem não tem muito amor ao dinheiro, quiser receber o seu dinheiro de volta em quase 20 anos, que vai poder ficar tranquilo. E, bom, essa é a conclusão do trabalho, fico à disposição para perguntas. Ok, Gabriel, obrigado pela apresentação. Eu só tive uma dificuldade de saber, quando você calculou a taxa interna de retorno, ficou entre 6,5 e 20%, o tempo que você utilizou, considerou para calcular? Porque não, isso depende do tempo? É, sim, 30 anos. É um investimento para em 30 anos, fim de vida útil, com todo amortizado. Uhum, certo, tá. Aí atinge aquelas taxas internas de retorno, que variam de 6,5% a 20%, né? Esse é um valor de entrada, é um dado de entrada. A gente variou ela de 6,5% a 20% para fazer uma análise probabilística,
para ver qual a probabilidade do VPL ser positivo com esses valores, né, variando a taxa interna de retorno nesse range. Aí. Com toda essa variação aí, ela reduziu lá, era, a gente tinha 90 e poucos por cento de probabilidade do VPL ser positivo na média nacional, e ele cai para 60 e poucos. 60 e poucos de probabilidade ainda é uma probabilidade boa, mas, como eu falei, não pode ser só esse indicador aí para levar a decisão de investir ou não. Ok. E qual foi a eficiência do painel que você considerou? Nós pegamos um painel típico aí de um determinado fabricante, acho que é 19%. 19%. Não estou lembrado, mas é dessa ordem. Ok. Geralmente os painéis de agora têm uma eficiência menor, né? Geralmente tem um preço mais barato quando vem alguns chineses, alguns fabricantes, mas está bem, bem razoável, né, esse valor que tem comercialmente, né? Ok. A professora Mônica tem algum comentário? Não, só um comentário de que esses estudos econômicos são interessantes, né? E variar também os cenários, né? Como a gente não tem bola de cristal, então fazer um estudo da resiliência, né? E considerar até talvez algum cenário menos otimista, né? Diminuir essa vida útil aí de 30 anos, talvez. E talvez brincar um pouco com as eficiências, né? Colocar aí alguma piora, né? Ao longo do tempo, decrescente. Esse ano teve uma taxa interna, né, de retorno, mas não vai atingir talvez 2%. Né? Então, mexer melhor nesses parâmetros, ampliar os parâmetros, pode ser interessante no seu trabalho. É verdade. Esse trabalho já evoluiu bastante. Acho que a professora Mônica já viu uma outra versão dele. Ele fará parte da minha dissertação. Hein? E a gente... Eu fui fiel ao trabalho que foi apresentado aqui no Congresso, mas a gente já fez outras simulações aí com outras variações também. E, professora, a vida útil ali, a única que a gente extrapolou um pouco foi dos painéis. Os painéis têm em torno de 20, 20 e poucos anos, então a gente levou para 30. Mas o inversor de frequência, que é um equipamento caro, corresponde a quase 50% de uma microcentral, e ele tem uma vida útil menor, a gente conseguiu... Isso. Considerou esse reinvestimento no 15º ano. Eu percebi isso. Ok, Gabriel. Posso fazer uma pergunta burra? Sim. É burra por falta de informação, não sei. É que o ano passado eu tive que preparar uma palestra para o Núcleo de Planejamento Energético e justamente mencionamos a questão dos painéis. E uma questão que há com esses painéis é que não se paga o uso da rede elétrica. Continua assim? Não, isso foi mudado? Porque, a tendência atual é que você tem, pelo menos aqui no Sudeste, está sendo assim. Você tem uma fazenda de painéis e você vende energia elétrica para uma outra pessoa que usa ela longe. Então, você está usando a rede elétrica, na verdade, para transferir energia. Mas para essas instalações não era cobrado o uso da rede. E isso é verdade ou não? Ainda é? Eu respondo? Sim. Pode falar, Gabriel, você deve saber. Sim, professora, mas não é só nesse caso que a senhora colocou aí. E só corrigindo um pouquinho, me permita, né, ele não vende essa energia é compensada. Ele recebe de volta, né, aquilo que gerou. Ainda não é permitido para quem é classificado como geração distribuída, micro e mini gerador, vender a energia, só pode compensar. Mas é um bom negócio essa compensação aí. Quem tem uma fazenda grande e tem vários pontos para compensar, é um bom negócio. Tanto que eles estão brigando muito com a ANEEL para que não seja modificada a regulamentação. Ah, tá. E o custo da rede, ele corresponde a mais de 50%. Na verdade, a gente vê o número que nós encontramos ali, 57% da tarifa de energia corresponde ao custo de rede. São vários componentes do custo de rede, não é só o fio. É taxas, encargos, isso, tem boa componente. Exatamente. Não é só a transmissão. Perdas também,
que é dividido transmissão e distribuição, mas isso você consome também tendo só na sua própria casa, porque o painel solar ele gera durante o dia, e aí durante a noite você vai consumir da rede, é o momento que você vai compensar. Então você está utilizando a rede. Durante o dia você consome menos do que gera, você está utilizando a rede para injetar. Aí algum outro consumidor vai consumir essa energia que você gerou, porque você gera mais do que consome. Aí quando à noite você não gera, você vai consumir da rede. E nesse momento acontece a compensação. Então, está usando. Mas essa discussão ela é boa, porque a gente paga também, todos nós sabemos que a conhecida taxa mínima também que a gente paga. Se a gente tem uma ligação monofásica, por exemplo, a gente paga o equivalente a 30 kWh de consumo, mesmo que não tenha consumido. Taxa mínima, é. Claro. A férias vai viajar, quando volta tem uma conta lá igual. Não tem... Então, teoricamente, isso aí já estaria pagando a rede, né? Gabriel, eu vou ter que te interromper aqui, porque a gente já estourou o tempo, né? Mas parabéns pelo trabalho. Obrigado. E vamos para a nossa última apresentação, que é o trabalho 27, Estudos Exergoeconômicos da Substituição de Combustível Fóssil pelo Caroço de Açaí numa usina de pequeno porte. E aí, professora Ana Paula, né? Por favor. Oi, boa tarde, Jane. Bom, esse estudo foi feito por uma aluna minha, a Ivy Carolina, ela não pôde estar presente hoje aqui no congresso, apesar de ser online, ela está no trabalho. Bom, esse estudo é uma continuação de um TCC de um outro aluno meu, que a gente fez análise térmica, né, do açaí, mas ainda só numericamente. Tem um livro já lançado, do professor Nogueira, com a caracterização do açaí. Né, o PCI do açaí ele é igual ao PCI do carvão de Santa Catarina, né, que é em torno de 4.500 quilocalorias por quilo. O briquete, né, do açaí ele é em torno de 4.900. Ele possui aí um PCI maior do que o bagaço da cana, por exemplo, com 20% de umidade, maior que a lenha, por exemplo. Também é muito utilizado em caldeiras. Lá no Pará, algumas empresas já utilizam o caroço do açaí, né, em caldeiras, como a Imeriz, ela usa em torno de 24 mil toneladas por ano. A Votorantim também, que é uma empresa de cimento, ela usa em torno de 6,5 toneladas por mês. O caroço de açaí ele é um passivo ambiental bem preocupante, principalmente na cidade metropolitana de Belém, porque se gera cerca de 350 toneladas por dia, né? Em alta temporada é muito maior. Se vocês pensarem que o Pará ele produz mais de 90% da produção de açaí, né, do Brasil, então, e sendo que do fruto, a massa do fruto, mais de 80% é o caroço, né? A polpa da fruta ela é em torno de 20%, então só é muito caroço. Né? E 60% desse caroço ele é despejado em céu aberto, nos igarapés, então ele é bem preocupante. E a gente resolveu fazer esse estudo, comparando esse estudo primeiramente comparou somente com carvão mineral, mas nos próximos estudos a gente vai comparar com outros combustíveis e biocombustíveis também, sólidos, né, a princípio. Como o açaí é um resíduo e não tem custo, né, porque ele é jogado fora, então, mas a gente alocou um custo de torno de 5 centavos, foi o que a gente pesquisou ali na região, então, a gente alocou esse custo como se fosse o custo de transporte, né, a empresa aí teria entre pegar o açaí dos produtores, né, do quem bate o açaí, para levar para a sua empresa. E o custo do carbono a gente cotou aí pelas empresas, que é em torno de 15 centavos por quilo, né? Então, a gente fez duas alocações de exergia. Uma alocação no custo da potência, né, que é quilowatt por quilowatt. Então, o açaí foi bom, ele reduziu cerca de 3% na turbina. Mas, quando a gente alocou o custo, alocou a exergia no custo do combustível, né, que é quilowatt reais por quilo, aí o açaí foi bem melhor, cerca de 67%, né? Então, teve uma boa redução aí em questão do custo exergético do combustível quando comparado aí com o carvão mineral.
Foi basicamente isso. A gente, então, a conclusão do trabalho é que, tanto energeticamente quanto exergeticamente, alocando aí o custo tanto no combustível quanto na potência, o açaí é um possível, né? Um biocombustível alternativo aí para a caldeira. Nós fizemos apenas numericamente e agora a gente vai fazer alguns experimentais para ver os resíduos do açaí na caldeira, né? Como formação de silício e como é a combustão, se é melhor realmente usar. A gente pensou no caroço em si para não ter custo em processar a biomassa, né? Somente a gente vai deixar secar para diminuir a umidade e melhorar a combustão e queimá-lo in natura, vamos dizer assim, né? Não fazer nem pallets nem briquetes a princípio, a não ser que com o briquete seja muito viável economicamente. Basicamente foi esse o trabalho. Ok, Ana Paula, você só não se apresentou, né? Ah, desculpa, eu sou Ana Paula, eu sou orientadora da IVE, eu sou professora da UFPA, da Engenharia Mecânica, e eu trabalho atualmente com a reutilização de resíduos orgânicos para geração de energia, né? Então, a gente tem estudos com açaí, com óleo vindo do óleo de fritura, né? Biodiesel vindo do óleo de fritura, biogás vindo da biodigestão de materiais aí orgânicos e esgoto. Então, a minha linha de pesquisa é essa. Ok. Obrigado, Ana Paula. Você falou que o custo do caroço é 4.500 quilocalorias por quilograma, é isso? O caroço do açaí? O custo não, o APCI. O custo PCI. A gente alocou com isso, 4.500 quilocalorias por quilo. Tá, e aí o custo do caroço do açaí é 5 centavos por quilo, é isso? Por quilo, isso. Tá, é mais o custo de transporte. Tá, ok. E aí que você disse, considerou... Hã? Esse custo de 5 centavos a gente considerou como fosse o custo do transporte, porque esse açaí é jogado fora. Sim, ok, é um rejeito. É interessante fazer as aplicações dos rejeitos, né? Que começam a incomodar o meio ambiente, então... O trabalho é bem interessante, tem uma vertente ambiental interessante. E a exergia dele ficou um pouco maior? Quanto é que ficou a exergia do açaí? A exergia, o que o senhor fala é a exergia em qual parâmetro? A exergia do combustível... Para fazer a queima ficou... dele. Para fazer a queima dele, deixa eu ver aqui, ele ficou consideravelmente menor do que a do carvão. A do carvão é em torno de 1,53, né? Isso reais, depende do custo do qual a alocação, né? Quando a gente faz a alocação do custo, o carvão mineral ficou cerca de 0,15 centavos reais por quilo. E já a energia alocada aí no custo do açaí, foi 5 centavos. Aí a gente multiplicou pelo PCI. Aí deu pouca diferença, porque o PCI do carvão e do açaí são similares. Mas quando a gente alocou no custo, deu diferente. Ok, tá bom, professora Ana Paula. Obrigado. Professora Mônica? Só um comentário aí sobre essa reutilização, que eu acho super importante, mas aí a gente tem que abrir um parênteses para... que justamente esses experimentos que a Ana Paula vai começar a fazer agora, para a gente ter o cuidado de não acabar transferindo o problema para outra esfera, né? Porque pode ser, dependendo do... Não sei como é que vai ser a emissão de poluentes aí, né? Ou a formação, a gente mencionou aí, de algum metal pesado. Então, tem que fazer uma análise bem detalhada, né? Para poder pontuar bem e não acabar só resolvendo o problema do descarte, mas aí cria outro mais na frente, né? Mas super interessante. É, parabéns. Nós vamos ter o impacto tanto dentro da caldeira para ver a vida útil e quanto das emissões, né? Ok, tá bom, Ana Paula, obrigado. Agradeço a presença, né, e a participação de todos, a professora Silvia, a professora Mônica, né, a professora Ana Paula obrigada e todos os participantes. E até nosso encontro à tarde, que é um pouco mais cedo, confirmando aqui. Nossa sessão síncrona é 15h30, né? Nós não temos palestra, somente apresentação dos trabalhos, né? Ok, isso. Então até as 15h30. Tchau, tchau, pessoal. Até mais. Até logo, tchau. A todos. Até logo.